Tá, vamos lá então com as categorias. Manda Primeira jogador. categoria, primeira categoria tem que ser jogador, né? Jogador. Eu achei que ia estragar ali em cima, cara. Vamos botar time? Pode ser. Time. Time. Estádio? É, estádio é bom, né? Vamos pensar uma coisa que seja uma coisa um pouco diferente, assim, Mascote. né? Tá. Bah, mascote é bom, hein? Vinho e Tem chinelo. No Chile. Vinho e chinelo. Não, tem no Chile é muito bom. Tá, tem no Chile. Não? Por que tem no Chile? Porque tu veio de lá? Porque tu foi para as férias no Chile lá, tudo mais, tudo certo. Beleza, maravilha. Então esse é o Stop do Bola. Muito bem-vindos. Como é que é a regra do stop, Vini? Tem que esperar. O stop é o seguinte: temos jogador, time, estádio, mascote, tem no Chile. Aí algum de nós vai disparar. Ah, quando a gente mandar stop, é a letra que a gente tem que encontrar aqui, depois a gente vai ver quem ganhou. Acabei de lembrar uma coisa, desculpa, gente. Falta aquela parte do cenário. Olha por que nós interrompemos a gravação. Já é difícil gravar o troço. Já é difícil. Aí olha por que interrompeu a gravação. Faltou um pedaço do cenário. Vamos deixar uma. Ai. Aí, olha o cenário aí. O cenário tá legal, hein? O cenário tá bacana agora. O cenário tá legal, o microfone tá bom. Tá. Começamos então? Agora sim, né? Agora é pra valer, hein? Agora vai, hein? Vamos lá então, Vini Moura. Começa tu aí, é isso? Tu vai falar A, eu vou dizer stop e tu vai dar uma letra, é isso? A. Stop. D. D. Stop. Tá. Vamos lá então. Vamos lá então? Top. Jogador. Dudu. Daverson. Danilo. 10 pra todo mundo aí, ó. Time. Danúbio. Não vale seleção. Dinamarca. Não. Não falaram isso antes, né? Não sei. Dinamarca não é um time? Não. Não, não sei, é uma seleção. Pois é. Tá, mas pode nós vamos combinar antes, né? É, mas tem vários times, né? Claro, mas o Dinamarca é um time, né? Dom Elias Figueroa. Dom Elias Figueroa. 5. Lá do não Chile. Botei. Não botou? Tinha botado no outro stop, tinha botado esse e não lembrei. Mascote. Não consegui. Dorival. Como assim, meu? Não, brincando, dragão. Dragão. No Chile? Damasco. Dor. Dia. Tá. Não, tá bom. Valeu, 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 valeu. A. Stop. V. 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 Não, v. Não. Como assim, cara? Como é que chegou no V? Eu sou rápido. Não, tu escolheu. Tá, então vamos dizer... Não, vai, não. O Vini vai fazer. Não, peraí. Esse troço... Começa aqui esse troço aí de ai, não sei o quê, só existe em Porto Alegre. Como assim, cara? Claro, ah, é? Grande não é assim. Como é que é? Tu joga o dado? Isso. Tu joga um negocinho lá, um número e dá ali. Eu acho que é mais democrático o cara falar A e alguém falar stop. Não. Porque daí eu posso fazer com a velocidade que eu quiser. Ah. É tu que fala stop? Agora. Ou eu que falo stop? Stop. Ó. Ó. Viu? Stop. Jogador. Oscar. Foda aí. Orejuela. Não deu time, tempo. Olímpico de Marcelo. Operário. Tá. Orlando Scarpelli. Orlando Scarpelli. Olímpico. Bah. Mascote. Orca. É, eu tinha pensado na orca, mas ela é mascote de quem? Do Santos. Do Santos é um peixe. Não, é uma orca. Não. Olha lá a foto do peixe pra ver se é um peixe. É? Claro, é uma orca. Baleia. Uma baleia orca? É uma orca. Uma baleia orca. É um tipo de baleia. Levou também. Uma orca. Vocês vão querer me derrubar, né? Tem no Chile. Ovo. Orelha. Oração. Tem muito ovo lá no Chile. Impressionante. É um país do ovo. É o país do ovo. Ovo e ovo. Já foi no rodízio de ovo? Nunca fui. Tem lá em Osório, né? Já foi no rodízio de ovo? Não. Tu levou ovo pra casa? Não. Nunca fui. Ah! E tu que diz pro stop, Vim? Stop. K. Ah. Tá? Bah, ruim esse, hein? É claro, não existe K, meu. Não tem como ser K, meu. Não tem como tirar o K. Não. Eu fiz um monte de coisas aqui. Ah, então tá, meu. Ah, fodeu. Vou meter um stop aí, gente. Mascote com K. Bah, não tem como, meu. Não tem, sei lá, meu. Vamos dar o stop aqui, gente. Tá bem, fechou no mascote, então sem. Mas o resto tem. Não sei as coisas, meu. Então fechou, vamos. O jogador é o Kelly, lembra do Kelly? Lembro. Botei o Carlon. E tu? Botei o Kaká. Tá. Carlon, bom. O time tem aquele time chamado Kaiser Chiefs, da África do Sul. Tá. E aí, Vini? Kashima Antlers. Tá. Botei Krasnodar. Beleza. Estádio. O estádio tive que apelar aqueles americanos lá, o Key Biscayne, aqueles estádios que estão jogando na Copa América, que jogam os times de futebol, Konami aquela Stadium. Coisa ali. Hã? Konami Stadium. Tem lá no... É o estádio da Konami, do PES. Tá, no PES tudo bem, mas não. Tem lá em algum lugar? Tem no PES. Jory tá no VAR. Pro Evolution. É isso aí. Não.
Não, como não? Não existe esse estádio. Existe? Não. Então tá, vamos lá, então mostra aí no Google Maps. Então deixa eu botar na Dinamarca 10 pontos aqui. Não. Pegou um estádio do videogame, cara. Vini. Tá louco, velho? Esse estádio faz parte de uma geração. A Dinamarca é um time, né? Isso. É uma seleção, mas é um time. Não. Vini, não dá nem... Vini. Esquece. Não dá nem pra começar. Não, esquece. Tem no Chile, deve ter alguma Karen no Chile, né? Basta, vocês botaram... Mascote, não botei. Mascote, não. Tem no Chile, Karen. Karen? Então tá. Quem é a Karen, meu? Só eu que não conheço a Karen, velho. Porra! Não tem condição, meu. Só eu que não conheço a Karen. Quem é a Karen? Uma moça lá do Chile que o Vini conheceu. Isso. Não conheci ninguém. Quando for ao Chile, tu procura a Karen que... É legal a Karen. Vai dar 5 pontos pra Valeu. Ti. Um grande beijo pra Karen. Muito obrigado. A. Stop. J. Stop. Jogador. Janderson. Josué. Já. Time. Joinville. Juventude. Não consegui escrever, tava escrevendo e vocês me interromperam. Estádio. João Avelange. João Martins. Já que é o estádio João Avelange? O Newton Santos já foi João Avelange. Já foi João. Mas então não é mais. Não, mas existiu o estádio João Avelange. Tá, não foi no videogame. Me mostra no Google Maps o estádio João Avelange. No Maps? No Maps. Uhum. Vai aparecer em alguma grota do Brasil, olha lá. Estádio João Avelange. Não, ali buscou o nome que era. Não, tá. Estádio João Avelange. Aqui, ó. O critério é o Google Maps. Tá no Google Maps. Mostra aqui o Google Maps. Levou. Ele vou levou. Botar no Google Maps aqui o Corinthians Stadium. Mascote. Não escrevi. Jumento. Jacaré. Jumento? Mascote de quem, cara? Alguém deve ter sido. Não tem. Vamos ver aqui. O que tem no Chile? Louco. Joia. Jorge Valdívia. Jarra. Ah, é verdade. Tem jarra também. Verdade. Tem jarra. Joia tem, né? Eu vi. Tem joia. Tem muita joia, né? A. Top. F. Bom. Stop. Tá. Nome. Felipe Melo. Felipe Melo. Fernandão. Time. Fernerbahçe. Flamengo. Estádio. Francisco Noveleto. Boa. Não deu. Isso aí tá escrito Francisco Noveleto. Não tem condição. Mascote eu botei Falcão. Não tem Falcão. Qual é o mascote de quem? Benfica. Tem um mascote, a ave é lá. Uma águia. Não é o Falcão? Não. Deixa eu ver se tem um Falcão aqui, peraí. Peraí. Falcão. Vai aparecer o mascote, jogador do futsal. Time. O ídolo do Inter. Falcão. Ali é o Falcão, ó. Mascote, ó. De quem? Do Verdão, ó. Que Verdão, cara? Verdão, ó. Que time é esse? O nome é Milton. Falcão Peregrino Milton. Novo mascote do Serra Macaense. Mas esse aí é futsal, né? Miramos num, acertamos no outro. É, o importante é isso, importante. Né? Quem no Chile? Facas. Força. Facas? Eu ganhei porque facas é no plural, ele isso botou no singular. Não, eu botei 10 pontos também. Deu? Vamos, hora de revelar? 1, 2, 3. Quanto deu? Olha aí, ó, finalmente eu ganhei o jogo, né? Tem que reconhecer, Vini. Reconhece o cara. Parabéns, Jari, com o teu Falcão aí. Obrigado. Reconhece. O Falcão, né? Não, mas isso. Eu posso tirar o Falcão que eu ainda ganhei. Lembrando que o Falcão e a Orca te impediram de empatar em pontos com ele, pelo menos. Dito isso, agora a gente tem que gravar aquelas paradas lá que eles botam no final ali. Isso. Curtir, vai, comentar, você... compartilhar, se inscrever. Espalhar. Ativar. Não. Não. Tem que se inscrever. Tem que compartilhar, essa tem que ativar o sininho. Eu quero ver os caras que estão nos enchendo de osso aí achar mascote com D, com K, com K. Se o cara achar um mascote com K, e outro mascote aí. Konami Stadium. É estádio ou não é? Comenta aí. É. Comenta com K.